E aí, seus mal acabado bom? Tá bom não. Pois é. Eu ia fazer esse vídeo, galera, reagindo com o nariz de palhaço. Eu ia até colocar a câmera aqui de frente pra vocês me verem com o nariz de palhaço, porque foi assim que eu me senti quando eu vi a notícia do preço da Forza 350. Mas antes eu quero pedir pra você que tá aí, se você gostou desse conteúdo e não é inscrito, deixe, que é o pior canal do YouTube, considere a se inscrever. Se você já é inscrito ou inscrita deste, que é o pior canal, já deixa o joinha, né? Taca o dedo no joinha. E se você já é membro ou apoiador deste, que é o também, você já sabe, né? Muito obrigado, meu carinho, meu respeito a todos os membros e apoiadores deste canal. E se você puder me ajudar, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda e me ajuda a continuar fazendo este, que é o pior canal, realmente, tá? Quero mandar um beijo a todo mundo da Honda do Brasil, um beijo ao marketing, um beijo a todo mundo aí, a diretoria da Honda, também aos milhares de acionistas aqui no Brasil que defendem essa marca ferozmente, né? Eu tenho uma tese agora, inclusive eu estou desenvolvendo uma tese muito séria, que muitos brasileiros, ou praticamente quem compra uma CG, motor de plástico ou brosta, acaba se tornando acionista, né? Pseudo-acionista, na realidade, da Honda do Brasil, porque a galera defende mesmo, viu? É igual a música lá do João Vitor. Vou botar aí pra vocês ouvirem. Um motor de plástico, a moto que dá PT. Um motor de plástico, é a brosta e a CG. Com um motor de plástico, é a melhor moto pra se ter. Enche o bolso do mecânico, deixa a rica asa de frango e o dono vem defender. Um motor de plástico, a moto que dá PT. Um motor de plástico, a tal da brosta e a CG. Com um motor de plástico, é a melhor moto pra se ter. Enche o bolso do mecânico, deixa a rica asa de frango e o dono vem defender. Pois é, pessoal, só assim mesmo pra gente poder entender a cabeça do brasileiro, né? Eu vou aqui explicar novamente. Sabe por que que o preço da Forza 350... Ah, você não sabe ainda o preço? Tá bom, eu vou falar aqui. Acho que todo mundo já sabe, né? A gente tava numa expectativa danada por essa scooter. Eu, inclusive, numa expectativa, sabendo aí que ela podia chegar na faixa dos 40. Eu tava até achando assim, ó, galera, vai chegar na faixa dos 40. Mas estourando 40. Ai, ai. Ela chegou com preço de cinderelo de 47 mil reais. Preço de cinderelo. Porque quando essa moto chegar na concessionária, galera, ela vai chegar por mais de 50 mil reais. Pois é, a gente tá no... A Honda, ela tá numa situação tão fora da caixinha. Ela tá se sentindo tão confortável, sabe? Ela tá deitada num colchão de algodão delicioso, sabe? Aquele algodão macio, delicioso, fofinho. Pois é, tá muito confortável pra Honda. Por isso que ela faz isso, galera. 47 mil preço sugerido pra um scooter de 29 cavalos. Pouco mais de 29 cavalos, 29,8 cavalos ou 0,2. Não importa. Pouco mais de 29 cavalos numa scooter, pelo amor, não importa se tem para-brisa elétrico, se tem smart key, o baralho, não importa, não vale. A gente sabe que não vale. A gente tem consciência plena que uma moto, uma scooter dessa, não vale 50 mil reais, 53 mil reais, como muitos de vocês já me falaram aqui, que é um preço provavelmente que vai chegar nos concessionários. Não duvide se bater 55. Preço de CB500X. A Honda comeu cocô. Pessoal da Honda, vocês comeram bosta, só pode. Isso, galera, é pra vocês entenderem a falta, o resultado da falta de concorrência no nosso mercado.
Porque eu vou dar alguns exemplos. Existem marcas aqui no país que subsidiam suas motos, colocam dinheiro para poder vender suas motos aqui, porque elas querem ser competitivas, elas perdem no valor da aquisição da moto, mas elas ganham na manutenção. Eu vou dar exemplo de uma marca que faz isso, que é a Royal. Mas se vocês quiserem ver outras marcas, muitas delas, inclusive a própria Harley Davidson, que subsidia algumas motos, essa aqui, quando era vendida aqui no Brasil, ela era praticamente subsidiada. A própria Harley Davidson, ela faz isso. Ela subsidia suas motos para poder vender aqui. Agora a gente sabe que o preço está muito doido, né? A Harley Davidson está fazendo um preço muito absurdo, mas ela, sim, ela subsidiava suas motos para conseguir vender. E ela conseguia, pelo menos, compensar isso, esse subsídio, com a manutenção, venda de peças, etc. É a estratégia que até mesmo, vou citar um outro exemplo, a indústria dos games faz. Cada Xbox ou PlayStation vendido tem subsídio da Microsoft e da Sony. Sem isso, não dá, não tem como vender um aparelho daquele por 400, 500 dólares. Não dá, galera, não tem como. Então eles, parece que um aparelho desse, o custo dele para ser passado, ainda ter lucro, etc., daria quase $1,000. Então eles têm que subsidiar para ganhar como? No ecossistema, na venda de jogos, na venda de serviços, como o Xbox tem, a Microsoft tem aquele serviço de streaming de jogos, Xbox Cloud, Xbox Game Pass. Agora a própria Sony já fez isso também. Eu preciso citar esses exemplos para vocês entenderem que quando há concorrência, o mercado fica saudável. As inovações, elas ocorrem. E quando a gente está no mercado como o nosso, que é um mercado engessado, estático, pouco, com pouca concorrência ou nenhuma, a Honda detém de mais de 80% do mercado, acontece esse show de horrores. Uma CB500X que não tem absolutamente nada demais, custando mais de 50 mil, sendo que uma Triumph, ela consegue entregar uma moto muito superior a praticamente 5 mil reais mais cara, que é a Tiger Sport 660. São essas inconsistências, essas incongruências que fazem um mercado como o nosso se tornar uma piada. Eu tenho certeza que europeus ou asiáticos, até quando eles sabem o preço e tem uma ideia da proporção do nosso mercado, de gigante, do tamanho, né, do mercado consumidor, e eles veem os preços das motos, eles acham com certeza uma piada de mau gosto. Então eu preciso que vocês entendam, a falta de concorrência gera essa comodidade para a Honda. Ela não se preocupa nem um pouco em trazer motos competitivas, inovadoras, com preço competitivo. E aí quando você vê uma Forza 350, somente uma cor, os caras só trouxeram uma cor, uma opção de cor, e deram soda-se. Ah, galera, soda-se. Provavelmente lá, alguém lá, algum mangangão lá da Honda fez, ah, soda-se, soda-se, soda-se. Fez soda-se, dane-se, traz essa bosta aí, bota uma cor mesmo, cobra aí 47 mil reais preço de Cinderelo e que se lasquem, não tô querendo, tá bom, toma aí essa bosta. E é isso, e dane-se. Sabe qual a solução, galera? Não compre. Eu fiquei decepcionado porque eu ainda tinha, olha, eu ainda tinha expectativa dessa moto chegar a 40 mil, que era um preço já surreal. Porque a sua concorrente, que é a X-Max 250, ela custa, preço sugerido, preço de Cinderelo, ela custa 30 mil reais. Preço de Cinderelo. A gente sabe que quando chega no concessionário, não chega por esse preço. A gente sabe disso. Ela vai chegar a 32, 33, você vai pagar o frete. Continua sendo absurdo? Sim, é um preço alto, é, mas não, não 47 mil. Por favor, galera. 47 mil é um preço muito absurdo. É muita loucura para uma scooter com 29 cavalos. É muita loucura, galera. É muita loucura. Então, o que eu vou dizer aqui para vocês, eu me decepcionei muito porque eu esperava que essa scooter, ela chegasse para brigar no mercado. E eu já vi que a Honda do Brasil, ela não tá nem aí, ela não quer brigar com o mercado. Ela tá afim de simples. Ela já deu soda. Assim, ah, vai, bota essa bosta aí, ninguém vai comprar mesmo, dane-se. E sabe por que isso acontece? Vou repetir, eu vou ser redundante. É exatamente porque ela não tem concorrência. Ela não tem ninguém
pra brigar com ela diretamente. A Yamaha não tá afim. A gente sabe que a Yamaha não tá afim. A Yamaha, como meu irmão Rick falou mais cedo, ele fez também um motovlog comentando isso. Rick falou muito bem, ele tem um X-Max. E ele falou uma coisa muito interessante. Isso só vai fazer com que a Yamaha suba o preço da X-Max. Simples assim. A Yamaha vai subir o preço da X-Max. Eu vi o vídeo do Rick de mais cedo, de hoje mais cedo, e ele comentou uma coisa muito certa. Podem aguardar um aumento aí de preço da X-Max. Ah, e você tá esperando a X-Max 300? Fica aí na tua cadeira esperando, irmão. Não vai ter X-Max 300 aqui. Se tiver, pode ter certeza que vai, eles vão pelo menos achar uma justificativa para cobrar um preço parecido com a Forza 350. E eu vou dizer mais. Agora, eu não tenho como colocar meu chapéu de alumínio, porque eu tô aqui com um capacete. Mas eu vou aqui conspirar. Tudo isso é porque a Honda do Brasil tá com o fufu no ponto. Eles sabem que eles não podem investir entre aspas, em motos inovadoras, motos com um mercado promissor, que não seja o mercado já existente das motos de baixa cilindrada. Porque eu falo mercado promissor das Max Scooter, porque é o mercado promissor. Muita gente está abandonando o carro, muita gente não quer uma scooter fraca, quer uma scooter mais forte, exatamente porque está saindo do carro, não quer ficar com a scooterzinha com o pneu pequeno. Então é um mercado promissor. Mas quando eles detêm de uma marca absurda de venda de motos de baixa cilindrada, e eles têm na cola, cheirando o fufu, eles que eu falo é a Honda Brasil, na cola a Honda India, a Honda Motorcycle and Scooter India, tá? É HMSI, essa é a sigla. Esse aí é o pesadelo do pessoal da Honda Brasil, Honda Motorcycle and Scooter India. Essa fábrica, que hoje é a maior fábrica do mundo da Honda, ela tá na cola da Honda Brasil. E a Honda Brasil, ela sabe que se ela não bater metas, ela não vender essas porcarias que eles vendem aqui, eles vão perder a fábrica. Os japoneses não vão hesitar em tirar a fábrica daqui e mandar lá para a Índia. Sim, a Honda Brasil, ela corre um risco, pode ser mínimo? Pode. Mas ela corre sim o risco de perder. Se ela inovar, se ela colocar produtos como esse aí a um preço mais competitivo e perder na venda lá do feijão com arroz deles, que são essas bosta de plástico 160 cilindradas, Brosta, ICG, eles vão perder competitividade, vão perder a lucratividade que os japoneses querem e que a Índia tem, porque a mão de obra é mais barata, tudo é mais barato, tá perto lá da China, tá perto lá dos componentes, não tá um oceano de distância, um não, dois, né? Então pensem, galera, pensem. Não é só uma questão do o preço tá caro, a Honda é louca, a Honda Brasil é doidona. Não é só isso não, galera, tem muito mais coisa envolvida, como a Honda Motorcycle and Scooter India, que tá na cola da Honda Brasil. Eles não podem soltar um peidinho. Se soltar um peidinho fora da garrafa, os caras estão lá para tomar a posição deles. Então o que que eles têm que fazer? Vender o feijão com arroz. Não dá para inovar quando tá assim no ponto, o fufu tá no ponto. E aí gera o quê? Gera essa letargia. Os caras trazem a moto a qualquer preço mesmo, dane-se. Vocês acham que a Honda não tinha como trazer uma moto dessa? Eu sei que vai ter aí pseudo acionista da Honda defendendo o indefensável, né? Mas sempre tem um bando de trouxa que faz isso. Vai dizer, ah, mas é o custo Brasil, blá blá blá, mimimi, mimá, blá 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 blá. Tá bom. E como é que as outras marcas conseguem trazer motos que quando você faz a conversão direta não bate o preço? Como a própria Harley. Eu não vou nem mais falar Royal, eu vou falar Harley. Talvez a Harley nem de hoje faça mais isso, porque a Harley também despirocou. Mas a Harley da época que eu comprei essa moto aqui em 2019, o preço era praticamente subsidiado. Então por muitos anos foi feita essa prática. A Honda não faz porque ela não quer, porque ela sabe que ela detém de mais de 80% do mercado. Ela faz o que ela quer com esse mercado, porque tem trouxa que paga. Então eu vou dizer aqui pra vocês, não comprem, não comprem, não comprem essa moto, essa scooter, não comprem a Forza 350. Deixa lá, não compra, galera.
falar, dê valor ao seu dinheiro. Você que tá aí, ó, ah, porque a scooter é muito boa, pega um X-Max 250, cara. Pega X-Max 250. Mas não pega essa moto, você vai pagar 17 mil reais mais caro por uma scooter que tem pouco mais de 6 cavalos do que um X-Max e entrega praticamente a mesma coisa, só por uma diferença de uma bolha elétrica, um para-brisa elétrico. Então não compre. Compre a X-Max 250, mas não compre a Forza 350. Eu realmente fiquei muito decepcionado. Fica parecendo até aqueles tiozinho dando lição de moral na Honda do Brasil. Eu fiquei muito decepcionado com você. Deixa aí teu comentário, quero saber o que você pensa, tá bom? Se você gostou desse conteúdo, mesmo que você não tenha gostado, não tem problema, deixa seu joinha, seu dislike. Se você gostou e não é inscrito neste, que é o pior canal do YouTube, se inscreva, fi, ô fia. E se você quer me apoiar, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. Me ajuda a continuar incomodando a Honda do Brasil. Ó, Honda, vão se lascar, viu? Na boa, na boa. Vejo o pessoal do marketing, viu? Todo mundo do marketing. Vão se lascar vocês tudo, velho. Na boa. Vocês estão fazendo banquete de bosta. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.